Opa! E aí, galera? Beleza? Nesse vídeo a gente vai desenhar o Draki do Tokyo Revengers, ok? E aí a gente vai começar pelo esboço, ok? Que não é nada mais, nada menos que a estrutura, né? O esqueleto do desenho, né? Então eu comecei pelo círculo, né? Da cabeça, fiz a linha do olho na horizontal, o olho do nariz e da boca na vertical lá. Eu vou fazer ele em 3/4, ou seja, meio de lado assim, né? O rosto meio de lado, ok? Por isso que eu deixei a linha do vertical mais pro cantinho aqui. E agora também, essa parte essa fase do desenho do esboço, eu vou me preocupar mais com a proporção, certo? Tamanho dos ombros, tamanho da cabeça, né? Onde vai ficar aqui também o cabelinho dele, a tatuagem, umas marcações, né? Fazer marcações. Agora, essa é a parte mais importante, né? O início do desenho, o formato do olho, né? E a galera fala, mas anime é tudo olho grande. E não é bem assim, não. Cada anime, cada desenho tem um estilo de olho diferente. Vou fazer o narizinho dele aqui. O outro zóio dele aqui. Sobrancelhinha. É muito importante essa parte da expressão do rosto também, né? Que o olho dá, né? A expressão, o olhar do personagem. Cabelinho bonito esse, hein? Do Draki. A franjinha aqui, caída, né? Bom, galera, vou pedir pra vocês aí, não esqueçam aí de se inscrever no canal, por favor, né? E se puder também, dá o joinha lá, o like pra ajudar nós aí, beleza? Por favor aí, ajuda a gente aí também, né? Então aqui ó, a trancinha dele, aqui eu tô fazendo as trancinhas do track aqui. Bom, deixa eu ver os detalhezinhos aqui, parece uns Y, né? Ó. Parece um Y. Aí, feita essa parte toda do esboço, a gente tem que apagar de leve esse esboço aí, né? Pega a borrachinha aí, apaga aí, apaguei rapidinho. E vamos escurecer essa linha agora, galera. Agora é a famosa line art. Eu tô fazendo aqui no Procreate, né? No iPad, mas você pode estar fazendo papel, qualquer, né? No computador. O importante é o passo a passo, é seguir a sequência, porque desenho, gente, é sequência. Você decora a sequência de linhas e traços, né? E vai começando a entender a estrutura, né? Do desenho, né? A gente sempre começa assim, entendendo primeiro a estrutura, a gente tem uma sequência, né? E uma outra coisa que é importante também, que eu tô falando aqui, é a expressão facial, né? Ela é muito importante, ela que vai dar essa a característica do personagem, né? Se o personagem é invocado, se ele é mais triste, se ele é alegre, então essa expressão facial é importantíssima. Você colocar, né, a expressão certa. E agora também a parte dos detalhes, né? Eu fiz as marcações, mas agora eu tô fazendo direitinho, tá vendo o detalhe da orelha aqui, né? A parte aqui do pescoço, musculatura. Aí a gente vai agora dando uma caprichada a mais nos detalhes. Bom, aí galera, deixem nos comentários aí também se vocês gostam desse personagem do Tokyo Revengers, o Draki. Se você gosta de outro personagem, né, deixa nos comentários aí, né, qual o personagem que você mais gosta aí do Tokyo Revengers. Bom, eu gosto do Draki, mas qual que é a sua opinião aí, né, do personagem? Aí outra coisa também, deixem suas sugestões aí, galera, né? Deixem aí suas sugestões de vídeo aí que eu vou tentar fazer aí, né? Não vou prometer, mas eu vou fazer o máximo aí, vou me esforçar aí pra tentar atender os pedidos aí, beleza? Agora falta pouco aqui pra terminar
meu contorno, né, a minha line art aqui, terminando aqui as trancinhas dele aqui, da Rapunzel. Já vem suas tranças, Rapunzel. E aqui, no bolo aqui. Esses Ys aqui, de detalhe na trança. Beleza. Mais um detalhinho aqui e lá. Ó. E agora? Ok. Agora vamos lá, gente. Partiu cor. Partiu a cor agora, hein? Vou pintar agora o Draki. Esse personagem aqui. Vou pintar primeiro o rosto. Né? A pele dele aqui. Pintando aqui rapidinho. Cabelinho loirinho. Loirinho. Sobrancelha, aqui o brinquinho, ele vai estar com um casaco azul. Casaco azul. Azul casaco. Casaco azul. Azul casaco. Vamos lá. Aqui a listrinha aqui da. E por fim colocar a sombra aí, né? Aqui ó, embaixo do pescoço, nessa parte do pescoço aqui, ó. Aqui, a gente tem uma sombra aqui no tórax dele aqui, mostrar a musculatura entre a sobrancelha e o olho, dentro da orelha, nessa parte aqui do da cabeça aqui perto da tatuagem, o cabelinho dele aqui. Olha também aqui no olho, né? Importante ter a sombra da pálpebra aqui e do casaco, né? E agora vamos escurecer esse fundo aí, né? Para dar um destaque a mais do personagem, ó. Vapt-vupt, né? Eu deixei mais escuro o fundo um pouquinho para dar esse destaque aí, tá vendo? E fica legal, né? Porque você deixar tudo brancão aí. E agora minha assinatura aí, né? Minha assinaturazinha aí, bonitinha. Fufis. Fufis Arts. Para quem não me conhece, eu sou o Fufis. Beleza, galera? Aí, ó. Valeu, galera. É isso aí. Muito obrigado por ter assistido aí. Até a próxima. Valeu. Tchau, tchau.